Fala pessoal, aqui quem fala é o Wizards Atos, né? Aqui quem fala é o Wizards Atos, né? Mas quem me conhece, eu gosto que vocês me chamem de Atos. Então, eu queria um survival aqui no Minecraft com o meu amigo Jabuti Voador 12. Oi, estou. Pera, oi. Já comecei. Oi, já comecei. Fala aí. Bom, pessoal, tipo assim, o nome dele é Jabuti Voador, né? Ah, ele acabou de entrar. Ele tá lá em cima, como vocês podem ver. Pera, que eu vou mandar oi de novo. Oi. Já come... Meu Deus do céu. Já comecei. Já comecei. Nem sei. Já comecei. Oh, meu Deus do céu. Já comecei. Bom, pessoal, tipo assim, ele tá ali, né? Como vocês podem ver. Paradão. Só que, tipo assim, pessoal, nossa série é survival. E, tipo assim, como vocês podem ver, tudo isso aqui a gente fez no survival, ó. Eita, pega. Ó, ele falou oi. O jogo de voador 12. Então, isso aqui eu vou postar no meu canal. Passa no meu canal do Jabuti Voador. Do Jabuti. É o nome do canal dele é Jabuti Voador 12. Vai para... Oh, meu Deus do céu. Para casa. Vai para casa. Sim. Sim. Espero você em casa. Espero você em casa. Bom, pessoal, eu fiz uma passagem para... Eu fiz uma passagem dessa ravina aqui, né? Até lá em casa. Tipo assim, até lá em casa, que ó, como vocês podem ver, é uma passagem muito mais longa do que eu simplesmente subir pelo rio que eu construí ali. Tô indo. Tá. Ótimo, bem. Tá. Bom, ele tem conta e eu tenho conta. Nós dois tem conta. Nós dois tem conta, ou seja, a gente consegue se falar muito melhor. Eita, bem. Eita, bem. Tô caindo. Bom, a skin dele. Eita, bem, o cara passou reto da casa. É. Essa aqui, ó. A gente já tá com itens de ferro, né? E tipo assim, pessoal, eu comentei com ele que antes da gente começar a gravar, sério, pessoal, eu comecei a gravar desesperadamente, porque ele tem uma entidade, eu acho que tem uma entidade aqui no nosso mundo. Por que deve ter uma entidade aqui no nosso mundo? Porque, simplesmente, vocês viram aquela fogueira que eu falei lá embaixo? Olha, cara, não esquece de falar que tem uma entidade no mundo. Eu tô falando sobre isso agora. Estou falando disso agora. Estou falando disso agora. Então, tipo assim, a fogueira do Minecraft, ela não é infinita. A não ser que nessa atualização eles tenham tirado e ela fica só um tempinho acesa e depois apaga. Tipo assim, não sei se vocês colocaram isso, mas tipo assim, segue, pessoal. Alguma coisa deve ter apagado a nossa fogueira, porque tipo assim, a gente tava aqui em cima, tava eu e ele aqui em cima. Tipo, eu tava lá embaixo e ele tava lá em cima e falei, daí tipo assim, eu falei, vai pra casa rapidão, que eu já tô subindo. Daí a gente veio aqui, depois quando a gente desceu, a gente chegou lá embaixo, a fogueira tava apagada. Só, simplesmente isso. Ó, gente, eu sou Jabuti Voador, famoso youtuber de mini world. Não tão famoso assim, mas vocês devem me conhecer. Eu já... Meu Deus do céu. Já disse isso, cara. Pode deixar comigo. Bom, pessoal, a gente vai coletar madeira, ó, porque, ó, vamos... Oh, meu Deus do céu. Vamos coletar madeira. Ok, depois
Coletamos madeira. Ok, depois coletamos madeira. Joinha, já tô subindo. Ok, depois coletamos madeira. Vamos... Oh, meu Deus do céu. Vamos mostrar. Vamos mostrar. Bom, pessoal, e tipo assim, tudo isso tem acontecido aqui embaixo na nossa mineração, que eu fiz essa passagem aqui, que eu nem sabia que tinha como acessar. Daí, tipo assim, em off, né? Isso aqui é uma série que eu e o Jabuti a gente tá pensando em fazer mais pra frente. A gente vai, tipo assim, né? Aqui, ó. A gente vai... Cadê o Jabuti? Meu Deus do céu. Ó, tampei aqui por quê? Mano, bugou. Cadê tu? Cadê tu? Gente, eu tô ficando com medo. É impressão minha ou o Jabuti tá no... Mano, eu tô ficando com medo, pessoal. Ah, pegando madeira como você me pediu. Ai, meu Deus do céu, desce aqui embaixo. Desce aqui embaixo. Desce aqui embaixo. Bom, pessoal, eita, peraí, que meu jogo tá dando uma lagada. Tipo assim, eu fiz essa fogueira pra gente não ter mais de ficar subindo, descendo, coletando carvão por todo lugar. E tipo assim, apenas alguma entidade veio aqui e apagou essa fogueira. Porque não tava acesa. Ó. Essa fogueira aqui é acesa. Ela era acesa, no caso, né? Aqui, ó, como vocês podem ver, essas carnes aqui que eu consegui. E o Jabuti tem algumas também. Tem esse bife aqui também. Esse aqui o Jabuti conseguiu pescando, então, né? Detalhes. Detalhes, mas, tipo assim, a gente veio literalmente fazer isso aqui, ó. A gente vinha aqui, pegava aqui e colocava, pessoal. Não sei se, tipo assim, algum ADD que a Mojang fez. Eu não sei se algum ADD que a Mojang fez, mas também eu não tô conseguindo... Ah, tô vendo Nick. Eu não sei se algum ADD que a Mojang fez, que a fogueira não ficar mais acesa infinitamente. Porque, tipo assim, isso aqui apagou do nada. Do nada. Tipo, eu nem ia gravar hoje, como vocês sabem que meu vídeo é quarta e sábado. Eu não vou falar horário porque não tem horário específico e... Simples, a gente usa cheats. Nossa, mano. Por que você revelou que nós usa cheats? Por que você revelou que nós usa cheats? Mais rápido que um cheats. Mais rápido que um cheats. Bom, a gente vai subir agora, pessoal, lá pra dormir. A gente já volta rapidão. Ó. Bora dormir. Acha aí, gente. Eu só vi agora pra ficar. Pera. Acha aí, gente. Eu só vi agora pra ficar em eu achar vocês. Porque eu consegui achar naturalmente. Mas é só pra isso que eu uso cheats para TP. Mas o que eu gosto também. Então vocês devem estar acostumados. Bora dormir? Meu Deus do céu. Bora dormir? A mimir? A mir?
Bom, pessoal. Opa. Eita. O Jabuti não sei por que me deu dano. Só sei que é isso. Bom, como vocês sabem? Sabe que eu gosto de voltar pra casa de uma maneira muito mais... muito mais rápida. Pá! Espaguete, espaguete, espaguete nice. Ah, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, mano. Dorme. Mano, o cara é... Mano, o que o cara tem? A net dele tá mó lagada assim. Gente, tô achando que a net dele tá lagada. Porque o cara tá parado. O cara tá parado. Mano. Que? Jabuti. Nossa. Nossa. Não me assusta de novo. Não me assusta de novo. Por que ele quebrou a cama dele? Ei. Por quê? Porque você quebrou a sua cama. Ah, o cara pôs a cama dele aí por quê, mano? Eu acho que é o peido. Bom, pessoal, mas, tipo assim, a gente quer tá descobrindo aí o que é isso que tá acontecendo. Mas, sério, pessoal, deixem aí nos comentários o que tá acontecendo. Porque, sério, eu e o Jabuti, a gente tá muito assustado. Porque, sério, literalmente, a nossa fogueira tava acesa. Acesa. Antes de eu começar esse vídeo. Antes da gente começar o vídeo, a fogueira não tava completamente acesa. Apenas ela estava acesa. Alguma coisa deve ter apagado. Alguma coisa que eu não sei o que é. Ou o Jabuti tá tentando me trollar. Pera aí. Pera, gente, que eu vou tirar as satisfações com ele agora. É agora.